esse cara no trap. Mata esse cara no trap. Mata esse cara no trap. Sabe que então né meu mano, faz o freestyle que eu tô evoluindo. Eu tô fazendo só acrescentando. Sou tipo mano Fish, que desde as antigas tava oferecendo comida. Tipo, cinco terceiras pessoas, eu não quero citar pra não arrumar briga. Sabe né, puta que eu chego fazendo, que me é dinheiro então mexe a barriga. Sabe parceiro, eu vou comprar um lote, vou fazer kitnet com seu barriga. Quem me admira e acompanha o corre que eu faço há mil anos. Você falou muita bosta já no começo. Cê não era isso, cê é acriano. Sabe por quê? Deixa eu te explicar uma fita, mano, cê tá fangando. Faz uns 15 anos que eu te conheço. E há 15 anos que você tem cara de 15 anos. Você não muda, rapaz. Cê tem a doença do Benjamin Button. Cê tá ligado que com fita eu loto. Se é nessa porra que tá ligado que eu porto. Então eu chego fazendo nessa vibe. Sabe que eu encaixo na instrumental. Cê falou que eu sou acriano. É que eu vim do Acre e abri uma distância continental. Sabe parceiro que eu chego então, porque tua rima atualmente não cresce. Sabe porque eu pareço bem novo? É porque a minha rima me rejuvenesce. Rejuvenesce ao caralho. Seu ego tá quebrado igual vidro. Mas hoje eu sou acriano e você não vai conseguir ler meu livro. Pode tentar, pode passar, não vai arrumar nada. Sabe por quê? Porque cê é uma piada. Você não é moleta, mas é mancada. Sabe né mano, eu não vou ler teu livro. Para o ser pai eu não tenho incentivo. Eu faço rap, isso me mantém vivo. Sabe parceiro, que rima eu cultivo. Faço isso aqui, sabe né mano, cê faz assim porque esqueceu da decorada, com certeza ia mandar e era clichê. Mas pode clichê, se rap fosse sustento, mano, cê ia morrer amigo. Você não tá vivendo de rap, seu otário. Rap que cê faz é só vir rimar aqui no domingo. Quem quer falar que cê vive de rap? Sinceramente, camarada, não dá nada. Se isso daí é uma piada, porque se cê vive de rap, cê não vive de nada. Sabe então, né, mano, o que eu faço? Porque você é um garoto. Tudo tá claro que eu faço rap sozinho, porque eu faço meu rap e não fico cuidando da vida dos outros. Mano, sabe que o freestyle não pangua. Faço isso aqui porque a banca levanta. Sabe então, parceiro, porque é foda. Se você é um vampiro, hoje eu trago mais paca. Vai tomar no cu, que você é um invejoso, isso aí não é segredo. Quer falar que tá falando o quê? Tá ajudando o quê? Qual que é seu proceder? Mas se vier alguém errando, eu primeiro aponto o dedo. Aí não tem, né? Aí vem falar com essas fitas aí, com o papo de cabaço. É a mesma coisa que fala que vai estender a mão, mas na real só puxa o braço. Fechou, fechou. Muito barulho pra essa batalha! Família boa, fechou? Aí, e aqui começou, pra quem terminou, barulho para as rimas do Matheusito! Barulho para as rimas do Rio! Matheusito! Lian! Virou pra plateia! Jurados, 3, 2, 1! Matheusito, o primeiro round, família! Treinando os bichos! Fá. Essa daqui é pica, hein? Bate cabeça no trap! Pergunta a camisa com o estampado na minha frente. Tem só arrombado que pensa que faz um improvisado, mas na real ele só tá enganado. Tá frustrado com a sua vida, mano, cê sabe que perdeu a partida. Você quer jogar contra o Leão, mas essa porra de parte é suicida. Ei, mano, cê quer fazer o quê? Mano, cê sabe nada vai parar. Nada vai aqui me bancar, sabe? Porque eu não parei nem com o quinto andar. Meu mano, são 8 da hora da noite. Eu tô rimando aqui sem parar. Sabe, parceiro, não resolvo treta que eu chego fazendo só pode quebrar. Sabe, né, mano, que eu chego rimando porque o freestyle é outro patamar. Sabe, né, treta não adianta, cê sabe porque cê não sabe. Não.
cê sobe, mano, sabe que cê não rima bem. Cê sabe, pelo visto você não sabe rimar bem. Mano, eu até não rimei, mas cê sabe que a gente engasga, a gente trava. Esse é o Rio Freestyle, mas a gente mantém as palavras. Para que manter as palavras. Chega aqui no proceder, não rimei nada, mas tive algum conteúdo e rimei mais do que você. A Elian, na moral, fala o freestyle lá da UDC. Eu sei que cê é boy e rima mal. Cê sabe, eu quero que tu vai se... Eu não entendi porque você veio. Sinceramente, você perdeu a festa. A única coisa que você consegue fazer é fazer o rir, colocando sua sobrancelha na metade da sua testa. Porra, como é que você faz isso? Moleque, isso é super poder. Sinceramente, se você fizer isso, algum prêmio na vida você vai ter. Pode crer, faço freestyle que é essência. Sabe, parceiro, cê tem um corte na sobrancelha, deixa um corte na sua consciência. Sabe, parceiro, que eu chego, faço freestyle que é certo. Causa o teu desespero. Uou. Barulho pra essa batalha! Terceiro! Aí! Aí! Foi pedido aqui pelo Lian, que vai querer votação, tá ligado? Ele quer votação, então vamos fazer votação porque é um direito que ele pediu e ele tem esse direito, tá ligado? Fechou? Aê, Jorge, quem começou? Pra quem terminou, barulho para as rimas do Lian! Barulho para as rimas do Matheusito! Lian pela plateia! Agora o juiz! Jurado, 3, 2, 1! Terceiro aí, rapaziada, na casa! Terceiro round na casa! Henrique tá na casa, só pro tipo de gangue. O que vocês querem ver? Henrique tá na casa, só pro tipo de gangue. O que vocês querem ver? Então a rima é consciente e é verdadeira. Fazendo rap com certeza empenhado aqui na fronteira. Rimo o dia inteiro, rimo a semana inteira. E pra rimar com os caras que só fica de brincadeira. Fala merda pra caralho, meu mano só fala asneira. Me diz, você não representa aqui o Porto Meira. Cê sabe, freestyle não é ingrato. Só que o Lian é mó pilantra, duas caras e sempre gospe no prato. Que porra de cuspir no prato, nunca precisei do seu prato pra poder sobreviver. Sabe por quê? Eu corri com as minhas próprias pernas. E nem o Zé Bunda de igual você me ajudou a vencer. Aí você tem que entender. Vem fala de hipocrisia, agora eu falo aqui na Edu. Não tenho o que falar sobre esse assunto. Se alguém fala merda assim, eu só mando tomar no cu. Cara, de educação. Nossa, mano, eu tô rimando mó tranquilão. Cê sabe, parceiro, essa é a sessão. É MC que mostra a cara e não tem disposição. É umas paradas dessa que eu vejo. Sinceramente, mano, no meu semblante me deixa triste. Você quer falar o quê? Você é mó piada. E na quebrada é a maior piada que existe. Pode crer, então no free. Mano, você sabe rima mais paia que eu ouvi. Cê falou que eu sou piada. Legal aí, pirraça. Só que meu rap é oportunidade, é alegria, ele traz graça. Não é que alegria, ele traz graça. Mas sinceramente, o pessoal olha e distorça. Essa é a diferença, mas eu já puxo a rédea. Existe uma diferença de ter humor e ser comédia. Pode crer, a rima incendeia. E ser comédia, cê é colmeia, cê é abeia. Aê, trutinha, então fica ligado. Porque quando eu faço isso aqui, eu sempre vou estar inspirado. Mas que porra de tá inspirado? Quer pagar de homem, mas você é mó girino. Não vem pagar de homem, que você ainda é menino. Não vem pagar comédia, porque cê é mó menino. Tipo Robert De Niro. Faço isso aqui, 007, eu suspiro. Cê sabe então, né, mano, o que eu faço aqui. Cê sabe que eu tô te agredindo, mas eu sempre te admiro.
mas eu não admiro você. Sinceramente, mano, eu quero que você só vai se poder. Eu não trabalho na padaria, mas em você eu dou um tiro. Você foi lá, comprou o pão, mas esqueceu um suspiro. Então aproveita e dá teu último. Cê sabe, truta, freestyle é sem caô. Freestyle é certo, mano, cê sabe que eu proponho. Você foi na padaria, mas rimar não era teu sonho. Ah, se negar então só aceita. Eu faço um freestyle e tua rima o povo rejeita. Yo. Rimar não era o meu sonho, essa é a verdade. Rimar não é meu sonho, rimar é minha realidade. E sabe qual que é? Essa que é a diferença. Eu não julgo você, mas eu julgo as suas crenças. Caralho. Barulho pra essa batalha! Aê, de ordem de quem começou, pra quem terminou, barulho para as rimas do Matheusito. Mano. Barulho para as rimas do Luan! Matheusito! Luan! Mãos! Mãos para o Matheusito! Aí! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17! Mãos para o Luan! Mãos para o Luan! Falei! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Fechou, Matheusito pela plateia. Jurados, 3, 2, 1. Matheusito, grande campeão dessa edição da batalha do Novo Família! Está aqui o campeão! Família, não se dispersa não, tá ligado? Depois do freestyle do campeão, vamos tirar da foto pra postar lá no Instagram, que tá todo mundo te lindo, fechou? Satisfação, rapaziada. Só agradeço aí por todo mundo que tá. Satisfação. Aí, rapaziada, ganhei uma seda, ganhei R$2, caiu um negócio aqui. Ganhei uma camisinha, caralho. Agora não adianta. É freestyle, vai. E é freestyle, se ligar, né, mano? Maior satisfação por quem tá aqui constando. É certo pra caralho, freestyle com amor. Vai tomar aí, sabe, mó calor. Mano, tá um calor do caralho. Cê sabe que é foda, não vou ser igual meu pai. Meu mano, você sabe que ele aprendeu o tamo Thai. É desse jeito mesmo que a vibe nunca cai, nunca cai. Olha o Bruno e o Fish. Antigamente eu tava mó paia dormindo. Satisfação, rapaziada, já me levou na mal. Só agradeço a satisfação pro mano Lian, Pablo, todos os manos que colaram aí, compareceram. E boa noite pra nós aí, todo mundo fica bem, bom descanso. E o Lian vai dar um recado aí, palmas pra nós aí. Aí, rapaziada, queria só dar um recado representando aqui a 045, mais especificamente Porto Meira, dia 18, quinto andar, mixtape. Foda-se. Aí, rapaziada, bora posar pra foto então aí.